Isso é um pássaro chamado nambu. Aí tem esse daqui do nariz. Esse do nariz esse é lindo. Esse é muito difícil, né? É o macaco, nós temos aqui o macaco tingó, né? E também tem a mãe da lua. Aí o bacurau remeda. Eles conversam? Você mexe a boca também? Ou... Uhum. Então, com a boca? Assim digo os mais velhos, né, que o bacurau ele ia casar com a mãe da lua, mas eles não se conheciam, mas iam se casar, né? Então no dia do casamento, né, quando o bacurau chegou, né, que viu a mãe da lua cantando, o canto é muito bonito, né, mas ela tem uma boca muito grande, ele se assustou. Ele deu uma linha. Aí a mãe da lua canta, né? Quer dizer, João foi. Aí ele responde, amanhã eu vou. Que lindo isso! Tem outros? Tem, aí até aquela da Nambu, né? Que é do pombo, né? Juruti. Aí esse daqui é diferente, esse daqui é só. Aí tem esse daqui que já é só se soprar. Seja bem-vindo à reserva, né? Se sinta em casa, né? Esse lugar maravilhoso, totalmente encantado, né? Bom dia, prima Neuza. Mais uma vez, felicidade ver você aqui. Bem, vamos caminhar. Vamos... Ah, mas fala o seu nome. Eu sou TG. TG. Sou TG Pataxó, sou um das lideranças, né, na comunidade. Né? Aqui é o Centro Cultural Pataxó Porto do Boi, né? Aqui é a extensão da aldeia Xandó, extensão da aldeia Mãe, que é a nossa aldeia, né? Aqui a 7 quilômetros daqui. Barra Velha. Barra Velha. Legal. Ô TG, você pode dar um resumo, quantas horas que a gente vai ficar com você, quanto tempo? Você vai apresentar aqui, como é que é? Vamos apresentar, vamos falar tudo aqui sobre o nosso povo, uhum, contar a história, né, mostrar as árvores, cada uma árvore, que significado das árvores, né, aqui a nossa oca mãe, né, onde fazemos os nossos rituais, né, onde fazemos nossas reuniões, né, onde nós conversamos com nossos encantados, com nossos antepassados. Essa cobertura aqui é uma palmeira chamada Oricana, né. A construção aqui a gente fizemos no final de 2018. É novinha. Uhum. Esse vocês mesmos que fizeram? Essa aqui é construção nossa. Então, pessoal, agora sim, nós vamos pintar vocês. Fazer uma pintura bonita aqui em vocês. Né? E depois vou passear com vocês, mostrar as árvores, conversar com vocês sobre os nossos antepassados, o que nós estamos fazendo aqui. Começa com a pintura? Começa com a pintura. Essa pintura. Essa aqui, ó, nós temos dois tipos de pintura. Nós temos uma pintura que é com ginipapo, que ela dura de 10 a 15 dias, uhum, né? Que é um fruto chamado ginipapo, ou se usa também um licor, né? Né? E nós temos o barro, que é o tauá, né? Que é uma argila, né? Que aí assim que você
dentro, depois você passou água, já sai também. É. O jenipapo precisa de algum preparo para ele ser atingido? Então, o que é o jenipapo? Nós pegamos o jenipapo novinho, né, o fruto, ralamos ele, né, aí depois pegamos no pano, esprememos, sai um líquido. Né, aí para você fazer a pintura, você pega o carvão, rala o carvão e mistura e faz uma pastazinha. Aí que você vai fazendo os desenhos. Aí depois o carvão sai, né, e a tinta fica. A pintura fica. Ah, né? Eu é vi como crianças se fosse... muito novinhas já pintando. Aprende com que idade a fazer isso? Não tem idade. Não tem idade. Tem algum como significado? Como tem. Todas elas têm um significado. Tem uma pintura do casado, tem a pintura do solteiro. Ah. Né? Então a gente pode pedir a pintura que a gente quer? Não, então a gente faz, a gente fazemos a pintura. Então quem é casado, o casado, né, a pintura é mais simples. É só alguns riscos. Agora o solteiro é bem mais então colorido. Vamos ser solteiros. Vamos ser só por hoje. Não, mas a gente, assim, é porque quando se você for na aldeia, numa grande festa, na aldeia, é pra identificar. Tá, né? Tipo, na festa fica se identificando que é solteiro. Mas que é assim, mas aqui na reserva, não. Aqui na reserva a gente pinta, a gente faz a pintura mais bonita que a gente quer. Pra poder tirar foto. Assim, claro. Entendeu? Legal. Então faz de conta que todo mundo é solteiro, né? É! Pra ficar bonito. Só por hoje, querida. Só por hoje. Não, eu só posso, só por algumas horas. Né? Olha aí que amanhã você volta a ser casado. Eu também quero. Ô, Tigê, o jenipapo tem que ser verde, pelo que você estava falando? Não, ele pode estar de vez também. Pode estar, né? De vez. Já amadurecendo. É engraçado, né, que assim, eu descobri poucos dias agora que com o jenipapo verde você faz a tinta. Uhum. Né, e se pinta. E ele maduro, você remove a tinta. Ah, é? Você descobriu por acaso? Não, então, minha mãe estava contando pra gente. Falou assim, ó, com ele maduro, você faz a tinta, tá, você se pinta. E, não, ele verde, né? Verde. E ele já maduro, você tira a cauda dele ali e passa em cima de pra tirar. Pra remover. É desmaquiante. Até pra tirar maquiagem de mulher. É boa, é? Oh. E o jenipapo também é pra quem tem anemia. Né, você tomar o suco do jenipapo que tem anemia é muito bom. Olha, que época que dá o jenipapo aqui? É, dá o ano todo. Aqui dá o ano todo? Que legal. Nós temos ele o ano todo aqui. Em São Paulo só dá em março, abril, maio. Aqui nós temos ele o ano todo. É porque aqui acho que é a terra dele. É. Deve ser. Primeiro candidato. Aqui. A pintura! Ah, eu vou tirar foto. Pra fazer essa aqui, tem um preço? Não. Essa daqui ela é por conta da entrada mesmo. Qualquer uma das duas? Qualquer uma das duas. Assim, essas aqui. Mas aí, se você vai querer uma pintura no corpo, assim, que pra durar. Aí o tatu que faz, ele cobra uma taxa de você. E é outro material? Então, é com jenipapo. Só que é uma mais extensa, né? De repente, maior. Pega mais área. Ah, entendi. Entendeu? Ah, essa daqui não, essa daqui é por conta da entrada mesmo. E essa daqui faz parte do pacote. Então isso aqui ainda vai fazer bem pra sua pele ainda. Ah, é porque é de barro, Vixe, né? Maria. É, claro. E que toque? Que toque nem de baixo? Como é o nome da língua que vocês falam? Pachorra. Você aprendeu na escola? Aprendi no dia a dia. Eu já aprendi mais no dia a dia, né? Uhum. Eu já aprendi mais no dia a dia, mas hoje hoje as crianças já aprendem na escola. Amor, tira mais foto. Eu te digo, quantos anos você tem? Eu tenho 40 anos. 40 anos, tenho dois filhos, um de 14 e outro de 19. Você casou com Índia? Casei com a Índia. Eu tinha 19 anos, ela tinha 17. Uhum. Vivemos juntos 20 anos. Uhum. Né? Aí somos grandes amigos hoje. Quando não tinha espelho, acho que um fazia no outro, né? Quando não tem espelho, acho que um faz no outro. Mas é só as mulheres que pintam, só os homens, o homem pinta homem, mulher, como que é isso? Não, homem pinta homem, mulher pinta homem, homem pinta mulher. É variado. É variado. Também cada pintura que se faz tem um significado. Essa que você está fazendo, você pode falar? É do Chohan. Chohan. Pintura do guerreiro. Como é seu nome? Tatu. Mas você tem mais nome?
Tem, nós temos um nome no português e tem um no Pachorã. Porque antes, há uns 10 anos atrás, nós não podíamos ter nome na nossa própria língua, que é o Pachorã, porque nós o cartório não aceitava, entendeu? Agora pode? Agora pode. A maioria dos que estão aqui na aldeia tem tudo nome indígena. É, os que vão nascendo, né? É, tudo nome indígena. E o seu, qual o significado do seu nome em Pachorã? Ihaim. Ihaim, mas o que significa? Tatu. Ah, significa tatu mesmo. É. Foi você que escolheu ou não? Não. Isso vem dos mais velhos, que morreu um que estou aqui na aldeia, que é criança, eles que escolhem, entendeu? Mas eu já ouvi falar que tem alguns que escolhem o próprio nome, tem, né? Tem uns que escolhem, mas tem uns que é os mais velhos que colocam. Você aprendeu Pachorã na escola? É, na escola. Mas os mais velhos vão falando e você vai aprendendo também? Os mais velhos vão ensinando nós, porque os mais velhos são os livros mais... É nossos livros da aldeia, né? É os livros, né? Se morrer um velho daqui, ele acaba um livro da aldeia. Tietê estava falando que ontem ele descobriu que o caldo do genipapo maduro serve para tirar a pintura do genipapo? É. Aprendeu com a mãe. É, a mãe sempre, os mais velhos sabem mais coisa do que os mais novos, né? Sempre eles vão ensinando pra gente. E você, quer continuar aqui na aldeia ou quer sair pro mundo? Não, meu negócio é aqui na aldeia mesmo. É? Já decidiu? O negócio é aqui. Quantos anos você tem? Tenho 20. 20. Minhas raízes daqui, não posso sair da minha aldeia. Mas você quer fazer alguma faculdade, não? Não, minha faculdade eu faço todo dia, que aqui nasce meu ritual, entendeu? Eu me sinto que minha faculdade é aqui na reserva Porto do Boi. Uhum. É aqui que tem toda a história do povo Pataxó. Eu acho que a faculdade é essa. Uhum. Então, eu não tenho inveja de quem vai pra fora estudar e vai e não volta, entendeu? Por isso que eu não vou. Por isso que eu falo que minha faculdade é aqui na própria aldeia. Uhum. A cor amarela tem algum significado? Não. A gente usa mais pra chamar atenção mesmo. O significado é esse, né? Olha que mal feio. Esse bastãozinho que você está usando para passar o genipapo com carvão é de alguma madeira especial ou pode ser de qualquer coisa? Não, a gente utiliza mais do bambu e... Do xandó? E do coco. Do coco? Uhum. Tigê, você já saiu da aldeia, morou em outro lugar, não? Não, não. Eu já morei em outra aldeia que eu... Em Coroa Vermelha. Uhum. Né? Saí daqui da aldeia mãe, eu tinha 14 anos. 14 anos de idade. Aí eu fui estudar lá em Coroa Vermelha. Aí lá em Coroa Vermelha estudei, não me formei, só estudei até o segundo ano no ensino médio. Uhum. Aí arrumei família, tá bem? Lá? É, arrumei família lá, casei com a índia lá. Aí e de lá comecei a conhecer outros lugares no Brasil, né? Assim, viajar um pouco para conhecer outras culturas, né? Aí passei um tempo no Rio, trabalhando, né, vendendo artesanato. Mas artesanato, né, indígena? Os meus próprios artesanatos. Uhum. Né, eu fabricava muitos dos artesanatos, eu fabricava, né? Uhum. E muitos eu pegava na mão dos parentes aqui. E vendia lá. Aí, depois... Mas casado já, né? Já casado já. Aí depois eu retornei pra dentro da minha aldeia. É o que eu queria, né? Era o que você queria? Que eu queria voltar pra aqui, pra dentro da minha aldeia, pra assim... Andar um pouco, conhecer um pouco lá fora para dar valor, mais valor ainda que esse lugar que a gente tem, né? Mas você tinha isso na cabeça quando você saiu? Não, não. Não, não tinha isso na cabeça. Então, vivendo lá fora, a dificuldade que é lá fora, né? Assim, as coisas totalmente diferentes do que é aqui. Quando assim, chega lá, você não tem
amigo, você sai, não, do trânsito, as pessoas não respeitam um outro, né? Então quando chegava aqui, via esse outro lado, né? Dar um bom dia, dar uma boa tarde, compartilhar as coisas, né? Ali na roda de conversa, né? Com a família, então dava muita saudade, né? Então aí eu falei assim, não, meu caminho é esse daqui mesmo, o caminho aqui do meu lugar. Né, retornei para aqui em 2004, a minha família, né, construiu o Centro Cultural, né, foi um grupo de jovens junto com meu pai, com meu tio, né, aí o Tatuzinho era criança, então hoje já os meninos que estão aqui já foram os que começaram a dançar aqui desde 2004, né, foi aquela criança e hoje já estão todos adultos, outros já têm filhos. Tudo. Quantos moram aqui hoje? Aqui, na reserva, nós temos 10 famílias. No Porto do Boi? No Porto do Boi. Nós somos 10 famílias e 35, no máximo 40 pessoas. Uhum. Né? Mas nem todo mundo vive aqui do Centro Cultural. Né? Nós temos aqui do Centro Cultural, nós temos as pessoas que são professores, né? Tem pessoas que trabalham em Caraíva. Né, mas eles gostariam de não trabalhar em Caraíva e trabalhar aqui dentro, mas só que aqui não é autossustentável para todos, ainda não. Para né? todos não. Ainda não, para todos não. Aí nós estamos, que nós estamos fazendo? Nós temos o projeto de reformar toda a oca, de fazer uma oca de ervas medicinais, trabalhar com as ervas medicinais, produzir mais os artesanatos. E estamos pensando também na Ecovila. Nós estamos pensando na Ecovila para poder as pessoas virem aqui para dentro da nossa reserva, né? Ter a vivência aqui junto com a gente, aprender a culinária, aprender a fazer o artesanato, fazer a trilha na mata, né? As nossas ervas medicinais, né? Tomar um banho para descarrego, né? E fazer nossas plantações, né? E depois a gente também, nós estamos com esse pensamento de quando as pessoas chegarem aqui e a gente fazer a rota das aldeias, conhecer as outras aldeias. Conhecer o Pé do Monte, que o Pé do Monte é o coração da aldeia, né? Falar, conhecer, dormir lá, conhecer a realidade dos nossos parentes que moram mais para dentro da mata, né? Então é isso, é o nosso sonho. E aí que essas pessoas que trabalham fora que retornem, né? Que trabalhem aqui com a gente, que dê para todo mundo ganhar, que dê para sustentar a sua família. Entendeu? Todo mundo junto. Nós temos a cozinha ali, né? Onde a gente preparamos a culinária. Ela é pequenininha, mas o nosso objetivo é crescer ela e fazer como uma cozinha farinheira. O que é uma cozinha farinheira? Onde vai se produzir a farinha, vai produzir o biju, né? E ali, que todo mundo ali senta ali e come ali, né? Que seja tudo aqui dentro mesmo. Né? Porque hoje a gente moramos aqui do lado, né? Moramos aqui do lado, as casas são de alvenaria mesmo, normais, né? Mas o nosso objetivo é que a gente faça oca, mas com a estrutura melhor, né? Uhum. Dê para você viver dentro mesmo, com a sua família, né? Que uma estrutura melhor. Não é porque que a Andes, isso aqui não é... Mas então, isso aqui é toda aberta, isso aqui é só para receber mesmo as pessoas. Mas antigamente, essas ocas abertas assim, aí morava várias famílias dentro, né? Mesmo aberta assim, mas aí botava rede, então tá, e morava assim, fazia um fogo no meio. Eu vivia assim, né? Na minha criança, o meu pai morava numa aldeia aqui chamada Meio da Mata, era no meio da mata mesmo, era só mata, tudo contelado, só mata, né? Então aí eu vivia assim, com vários tios, mas morando na mesma casa, né? Na mesma oca. Né? Aí depois que. Mas toda a família morou assim. Aí depois que foi mudando, as coisas foram mudando. Aí o jovem foi casando, aí queria a necessidade de morar na sua própria oca sozinho. Uhum. Né? Aí assim foi mudando. Depois aí da casa de palha, né? Da oca de palha, começaram a fazer uma oca de pau de adobe, que se fala, né? De barro batido, de pau a pique. Né? Aí depois inventaram outras, só de madeira mesmo, tronquinho, tá? Então aos poucos foi melhorando, né? E foi modificando, né? Porque antigamente também era assim, se fazia um grande roçado para as grandes famílias, né? Hoje cada família faz o seu roçado, né? Onde que planta seu feijão, planta seu milho, né? Planta sua batata, planta sua banana, né? Então hoje assim... Eu arrumo minha família e já faço minha rocinha.
Mas né? Ainda tem a troca? Tá, uma família tem. Troca com a outra, tem, o que está produzindo? Tem, tem, assim. E tem também, nós falamos assim, a roubada de casa, né? Então, roubada de casa é você ter uma casa, né, de pau a pique, e assim, por suas condições de estar trabalhando, de correndo para um canto, correndo para o outro, e você não está lá sem poder ali rebocar, bater o barro naquela casa. Mas só que você já tem um porquinho, já tem umas galinhazinhas ali que é pro barreiro. Aí o que acontece? Aí um grupo na comunidade vai lá e fala assim, pá, vamos amanhecer o dia lá, vamos barrear a casa de fulano, né? Aí vai lá, acorda todo mundo de madrugada, pum, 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 pum. Quando amanhece o dia, a casa dele já tá lá ali batido barro, aí uns vai lá, pega a galinha, mata, né? E bota pra cozinhar. Nossa, se for um porco, lindo. Já vai lá, limpa o porco, bota pra cozinhar. Né? E aí, quando dá o final da tarde, a casa dele já está rebocada. Mas ali também tem que ter festa. Né? À noite, a casa tem que ser inaugurada. Que né? Isso lindo. É muito bacana. Isso é roubada de casa. É roubada de casa. É mutirão. É mutirão. É mutirão. É mutirão. Na roça, é mutirão. Aí tem uma poesia de um grande amigo nosso aqui do Corumbau, que ele fala assim, ele fala mesmo assim, né? Vou falar assim sobre aqui o Centro Cultural. O Centro Cultural Pataxó Porto do Boi é um lugar que Deus criou, né? Deus está presente em qualquer lugar que você for. Desde o sorriso de uma criança ou a beija de uma flor. O mundo será melhor se a gente cultivar a paz e o amor. Né? Então são palavras, são observações que a gente tem que observar e colocar em prática, né? Para poder... cuidar de um outro, né? Nós, a nossa semelhança, somos iguais, né? Só que temos que praticar esse carinho, esse amor um pelo outro, cuidar de um outro, né? Esse projeto que vocês têm, né? A Ecovila, dessa cozinha, casa de farinha, né? Uhum. Vocês já estão em andamento isso aí? Então, nós temos uma plataforma, né, na internet de arrecadação de dinheiro, né? Então pode divulgar se você quiser. Já são 36 mil, a gente acho que já temos 12 a 13 mil, né? Que são pela etapa, né? A primeira etapa é para construir a Oca das Ervas Medicinais, a gente mudar o telhado daqui da Oca Mãe, né? E crescer a cozinha. Essa é a primeira etapa. Essa é a primeira etapa, né? Aí vem a segunda etapa, que é a Ecovila, né? Uhum. Fazer a Ecovila, onde que nós vamos receber mais pessoas aqui e ter essa oportunidade de viver, né, junto também com as outras pessoas. Ser realmente sustentável, né? Ser autossustentável também vai ser muito bom para que as outras pessoas venham para viver nesse paraíso aqui. Uhum. Ô Tigê, vocês querem fazer entre vocês ou vocês aceitam parcerias? Não, a gente aceita parceria. Nós aceitamos a parceria e nós queremos a parceria. Uhum. Né? Porque é isso que a gente vive. Sem a parceria, né, não acontece nada. Uhum. Você quer dizer que tipo de parceria você quer para chamar algum tipo de gente que já tem experiência, que... poderia se associar. A parceria desde nem só financeira, mas também a pessoa que venha fazer essa vivência com a gente e colocar a mão na massa também, né? Se ele já tem uma experiência de fazer a casa de adobe, né? Se ele tem uma experiência nossa de como fazer um tipo de cobertura, né? Então tudo isso a gente aceita. Né? E se tiver alguém que queira patrocinar, né? Também estão abertos. Nós estamos abertos também. A conversar primeiro, A conversar, mesmo assim, é bom se a pessoa tem essa vontade, se quer vir fazer essa parceria com a gente, que vem aqui, vem fazer essa vivência aqui junto com a gente, para ver como é que é, né? Para sentir a energia do lugar, né? É isso que a gente quer. Aqui é maravilhoso. Vai chunche na hampo kaya e, abna petoi.
Eu tenho raiz para curar.